abençoadas e abençoados. Vocês viram aí chuva, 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 choveu muito. Atrasou nossa pescaria, mas enfim, estiou. Mesmo assim ainda tá com um tempo bonito para lá. Olha como é que tá para lá ainda. Tem umas nuvens carregadas, mas por enquanto estiou. Vamos tentar pegar uns peixes aqui no corpo que tá dando muito. Olha lá, mãe. Muita traíra, ó, bateu ali. Muita traíra, piau, bagre. Vamos tentar pegar uns peixes para vocês aí. Como é que sai para vocês aí? Se Deus quiser, desde já eu peço para que Deus venha abençoar cada um de vocês. Deus venha colocar santas mãos sobre cada um. Jesus venha olhar para a necessidade de cada um de vocês. Venha abençoar as famílias, né? Que Deus venha entrar com a providência na vida de cada um de vocês. Não esqueça daquela curtida, compartilhe o vídeo. Deus abençoe vocês. Deus olhe por nós, Deus nos guarde, Deus nos proteja cada dia mais. Valeu, gente. Deus abençoe. Bora pescar. É nóis. Olha que estreitinho o corguinho. Vamos ver o que vai sair pra nós aqui nesse lugar. Guilherme aí. E eu aqui. Vamos ver se pega uns peixes aqui hoje. Até com um anzol meio grande pra não pegar muito lambari. Tentar pegar peixe diferente aqui. Peguei um peixe diferente de hoje. Aqui, ó. Puxando tá aqui na barriga de lagoa. Aí. Ó. Ó o primeiro. Aí tá meio escuro. Olha lá, Lelé pegou um de lagoa. E eu peguei um desse, ó. Não é mais nele? Soltar esses peixinhos. Vamos pegar mais. Vambora, vai. Queria pegar mais. Ó, pegou a joaninha. Ó que bicha bonitinha. Aí. Solta a bichinha ainda, né? Cheio de lambari, ó. Joaninha. Lambari de lagoa. E lambari do ralo amarelo até agora. Aí. Solta. Parece um tucunarezinho. Vou pegar mais. Ô, Zé da Joana. Aí. Essa é mais grande, hein? Isso. É. Hã? Aí, ó, bichão. Esse aqui é macho, né, rapaz? Aí, bora saber. Solta aí. Puta, bicho. Vai embora, já vou dar assim. O tamanho dessa, gente, que eu peguei, olha. Olha o tamanho dessa Joana. Vou mostrar pra vocês aqui, peraí. Achamos um lugar que nunca ninguém veio, pessoal, aqui. E tá saindo uns peixes legais, rapaz. Ó, o tamanho dessa Joana. Ó. Ó que linda. Ó. Vou soltar ela aqui. Aí. Vai embora, garotona. Vou pegar mais aí. Ó, ó. Ó. Mais um, ó. Lugarzinho bom de peixe, hein, gente. Deixa eu soltar esse peixinho aqui. Caiu aqui, gente, ó. Aí. Vai embora, aí. Vou pegar mais. Olha o tamanho desse, ó. Imagina esse lugarzinho de noite, tanto de bag que tem, ó. Olha só. Que bag bonito, soltar. Tá aí, gente, ó. Baguinho bonito. Vai embora, vai. Pegar mais aí, pessoal. Olha só, gente, na pocinha. Cheio de bagre. E a roubou a isca. E lambari também. É, rapaz. Mesmo no anzol. Mesmo no anzol grande eles vêm, ó. Aí. Lambari, cutirimirra. Vamos soltar. Vem cá, caçaquinho. Bora. Aí, gente. Você que tá pescando de boa. Aí você fica de boa. Ó. Tamanho da lapa do piau que você pega. Dá uma olhada. Olha o tamanho do bruto. Olha só o tamanho desse piau monstro. Aí você fala. Olha o lugarzinho. Olha o lugarzinho. Olha o riachinho. Olha o tamanho do bicho. Olha só o tamanho. Vou virar a câmera para vocês terem uma noção do tamanho desse piau. Vocês viram o piseiro que ele fez. Eu achei que era lambari, vou virar pra vocês verem. Olha aí, cambada. Aí você fala, corguinho desse, Rafael? É, aí, ó. Corguinho desse. Põe no chão aqui, pra virar ele. Psss.
Ó o tamanho. Garoto, ó. Lindo, né? Uma lapa de um peixe, ó. Aí. Soltar o bichão. Vamos pegar mais. Aí. Garotão, obrigado pela briga. Vai embora, vai pra sua casa, vai. Isso, vai embora. Sossegado. Sei que você vai crescer mais e vai dar muito mais piau grande. Mas aqui tem mais piau grande nesse poço aqui, gente, ó. É um poço muito escondido. Esse piau gosta de ficar escondido, ó. Olha o mato. 1 metro de largura. Um passo você atravessa, mas olha só o lugar. Vou pegar mais aí, se Deus quiser. Vou pegar mais. Aí vocês olham pra um corguinho desse, né, pessoal? Aí vocês falam, um corguinho desse não vai ter peixe grande não, Rafael. Vai não. Esse piau, gente, sinceramente. De 0,5 quilo, beirando 1 quilo. E é lugar de piau aqui, ó. Meio do mato, corguinho bem estreitinho. Ninguém dá nada por ele. Nós já pegou Joana. Peguemos piau. Peguemos bagre. Peguemos traíra. Lambari. É. Jejum. Tudo. Tudo que vocês imaginam. Já pegou cará. É. É tudo. Tudo. E eu peguei outro piau já nesse lugar aqui. Já bem sujo. Cheio de piau. Vou pegar outro grandão pra vocês verem. Já já. Fico olhando pra vocês verem. Aí, ó. Ó. Agora foi a vez do bagre saboado. Aí. Solta esse bagre maravilhoso aqui. E vamos pegar mais aí, né, gente? Vamos soltar ele aqui, ó. Na frente pra poder não voltar. Soltar ele aqui, ó. Esse pocinho aqui, ó. Pocinho bom de piau também, gente, ó. Dentro do mato. Piau aí, tá vendo essas águas aqui dentro da água, ó. Dentro dessas águas tá cheio de piau e bagre. Deixa eu soltar. Ué. É, hoje tem ferrão. Vai embora. Vai. Vou pegar mais. Vou dar uma colocadinha aqui nesse poço aqui. Não ia colocar aqui agora não, mas vou dar uma experimentadinha aqui, bem no meio do mato aqui, ó. Que é poço de piau aqui, viu? Se não pegar pau. Isso não pode pegar pau. Olha que lugar fundo. Agora vamos ver se pega um peixe aqui. Ó. Olha o tamanho. Olha. Lambarizão graúdo. Pega, soltar, vamos pegar mais aqui, peraí. Vai. Vai embora. Olha, tem um peixe puxando a vara aqui, ó. Não sei se é um bagre. Ou se é um piau, tá com cara de bagre. Deu umas puxadas na vara, que tô. Espera mais um pouquinho. Eu tô achando que eu vou arrastar outro peixe aqui. Eu lembro, subiu pra aí, ó, pra cima. Aqui é um lugar mais tranquilo, ó. Pouca mata, mais limpo. Ó. Já tá com tempo de chuva. Vamos ver se eu pego esse peixe aqui. Tá só na beliscação. Deixa eu ver se ele não pegou. Não, tá quietinho. Daqui a pouco eu vou grudar ele pra vocês verem aqui. Uma vara. Ó. Tem um peixinho aqui dando nojo aqui, ó. Ó. Puxa logo, cara, velho. Cara, peixinho com saco, vai. Vai, cara de. Cara colado, vai. Puxa. Puxa, peixe. Que tô. Ó, vara, ó, vara, ó, vara. Ó, vara. Que tô. Que tô. Ah, não acredito que tô. Pega esse peixe. Olha aí, gente, ó. Mais uma Joana. Olha que bicha bonita. Aí. Vou soltar a bicha aqui. Pegar mais. Olha que bicha linda, gente, ó. Joana, piau, bagre, lambari. Tudo tem nesse corgo aqui. Tudo. Vou pegar mais. Ô,
Zé do Bagre. Aí o Zé do Bagre, tchê. Mais um bagre. E vamos soltar um bagre. Vamos pegar mais bagre, tchê. Olha que coisa mais linda. Vai pro seu lugar, vai. Pega mais. Aí. Tá bom demais hoje, hein, gente. Olha. É peixe demais. Olha só, largurinha, não dá nem um metro de largura o corpo. Bom de peixe, né? Eu tô uma mutuca chata aqui, viu? Aquelas mutucas de cavalo, mas aquilo dói, hein? Tem que desligar aqui, que tá difícil aqui. Ó, olha lá. Olha aí, apareceu. Olha o tamanho do monstro do bagre, ó. Vou soltar. Aí. Pegar mais aí.